Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos aqui no meu canal. Eu sou a Cláudia e hoje, como eu tinha falado no vídeo anterior, eu vou trazer a tampa do vaso sanitário do jogo de banheiro de caracol, tá? A tapete em si, a tampa em si, é o mesmo do tapete. Então ele não muda em nada, a não ser, lógico, o tamanho que eu vou mostrar certinho para vocês. A cor que eu tô utilizando é a mesma, né? Que é o chumbo e o preto, porque é um jogo, tem que fazer todas as peças iguais. E eu vou mostrar para vocês aqui aonde vocês vão diminuir em comparado com o tapete do vaso, o tapete da pia, né? Então, se vocês estão gostando desse jogo, pessoal, já deixa o seu like. E inscreve no canal para vocês acompanhar todos os meus vídeos, que são toda terça e sexta-feira. Então vamos lá. Aqui para dar o início do tapete dessa tampa, eu fiz com 22 pontos altos, tá? Olha aqui: 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. E aqui a quantidade de carreiras é a mesma. Então, a única diferença do tapete da pia é que o tapete da pia foi feito com 34 pontos e aqui foi feito com apenas 22 pontos. O modo de fazer inteiro é o mesmo, a sequência de cores, o acabamento é tudo igual. E o que eu vou trazer para vocês aqui é a parte de trás. Ó, aqui tá o lado direito. Eu fiz pegando, né, nas correntinhas atrás, como eu fiz o tapete. E agora, o lado, a tampa, a parte de trás, a gente vai fazer da seguinte forma. Ó, aqui tá o lado direito. Eu viro aqui pro lado avesso. E vou fazer aqui do lado avesso. E como o tapete é assim, todo em caracol, não dá para pegar a mesma sequência de pontos como aqui. Aqui dá para saber certinho, né? Então, aqui, como que eu vou fazer? Eu vou centralizar, eu vou marcar com dois marcadores aonde eu vou iniciar aqui e aonde eu vou terminar aqui do outro lado, tá? Então, tirando por base, eu quero deixar só essa parte pra cá. Eu posso utilizar uma régua mesmo, tá? Ó, eu pego uma régua, eu coloco mais ou menos, ó, aqui, ó. Vou marcar aqui e sigo ela. Isso aqui é só para a gente ter uma base, pessoal, tá? Eu vou seguir ela e vou começar aqui, ó, tá? Então ele ficou assim, ó. Então é essa parte aqui de cá que eu vou utilizar para fazer aquela parte da capinha, né? Que é onde encaixa. Então vamos lá começar. Eu vou fazer do barbante preto, porque eu vou fazer aqui começar aqui na última carreira. Podia ser no cinza, né? Mas eu vou fazer no preto. Então, aqui eu inicio sempre da mesma forma, assim, ó. E vou aqui, ó, no primeiro ponto aqui, ó. Lembrando que aqui é o lado avesso, tá? Eu vou aqui nesse primeiro ponto, introduzo minha agulha dessa forma aqui. Puxo meu fio, faço um ponto baixo e faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Essa primeira carreira é meio chatinha de fazer, tá? Mas eu vou fazendo bem devagar. Aqui eu vou pular dois pontos e vou aqui nesse terceiro, e sempre pegando dessa forma aqui, ó. Faço um ponto alto, duas correntinhas. Pulo dois pontos, venho aqui no terceiro, pegando dessa forma assim, ó. E faço um ponto alto. Então, aqui vai ser um ponto alto, duas correntinhas e pulando dois. Ó, eu vou pular dois pontos, vou aqui no próximo. É só essa carreira que tem que contar. Nas outras, a gente faz ponto sobre ponto. Olha, aqui tem um espaço. O que que eu faço? Eu pulo aqui esse espaço e vou aqui no próximo ponto. Ó, tá vendo? Ele já vai aqui ficando assim meio deitadinho. E dessa forma, assim, eu vou rodear a carreira toda até chegar aqui aonde eu marquei, tá? Então, aqui, ó, eu pulo dois pontos, venho aqui no próximo, pulo esse espacinho, venho aqui, ó.
É só pular dois pontos e pegar no próximo e pegar dessa forma aqui, ó. Pega esses dois pontos aqui, ó. Tá? Então, é só fazer isso na volta toda e eu volto na próxima carreira. Cheguei aqui, ó, no ponto que eu tinha marcado, que é aqui. Aqui já tá minhas duas correntinhas. E eu vou fazer o último ponto alto aqui. Aqui eu vou fazer cinco correntinhas, três, quatro, cinco. Eu viro o trabalho e essa carreira aqui é repetição, tá? A gente vai continuar fazendo um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto no próximo ponto, olha, duas correntinhas e um ponto alto. Então, na verdade, essa carreira é até mais fácil, porque não precisa ficar contando nada. É só fazer as duas correntinhas de separação e um ponto em cima de cada ponto da base. Olha, ele é bem fácil, tá vendo? Olha, duas correntinhas e um ponto até completar a volta toda. Cheguei aqui fazendo no último ponto, ó, né? Na terceira correntinha. Aqui eu vou subir quatro correntinhas, três, quatro. Eu viro o trabalho e vou fazer um ponto alto no próximo ponto. Aqui a gente vai fazer uma pequena mudança. De vez de fazer duas correntinhas de separação, como estava fazendo nas duas carreiras, vai fazer uma só. Então, é um ponto, uma correntinha. Olha, uma correntinha e um ponto. Essa é a última carreira. Olha como aqui, ó, ele vai ficando fazendo dessa forma. Vocês estão vendo? Ele vai ficando certinho aqui, ó. E aqui tá na mesma altura, aqui tá certinho, e aqui ele já vai formando. Então, vamos fazer mais essa carreira com uma correntinha de separação para finalizar a nossa capa. E aqui eu fiz meu último ponto em cima das três na terceira correntinha. E aqui mesmo eu já vou fazer um total de 51 correntinhas, que é para amarrar a nossa capa. Então, é só fazer as correntinhas, as 51 correntinhas. E aqui desse lado também a gente precisa fazer 51 correntinhas, ó. Prendeu aqui, né? Terminou, já fez as correntinhas. E eu fiz mais um cordão de 51 correntinhas, ó. E vou prender aqui nesse lado. Eu venho aqui, ó. Tá vendo? Meu ponto, uma correntinha, e eu venho aqui, ó. E faço um ponto baixo. Sempre quando eu vou cortar o fio, eu faço uma correntinha e eu corto o fio. Puxo bem e aqui depois eu dou meu acabamento. E o acabamento desse lado, eu faço dessa forma, ó. Eu faço um nozinho, eu faço outro, puxo bem, puxo para esse lado para ele voltar, ó. Esse aqui sobrou um pouquinho. Daí eu corto. E olha como ele fica. Eu tô acostumada a fazer esse tipo de encaixe, pessoal. Olha como ele pega bastante aqui. Ele pega toda a lateral. Eu faço sempre esse tipo de encaixe em todas minhas tampas de vaso, tá? Independente do modelo. E ele fica bem certinho assim, ó. Tá vendo que aqui ele ficou bem rente, bem certinho também. Aqui onde começou, onde terminou. E eu vou medir para vocês o tamanho dessa capa. Então, vamos lá, ó. Ó, tá aqui certinho no 1. Ó, com o biquinho, ela deu 60, aqui, ó, 61 centímetros. E de largura, 45 centímetros de largura. Agora, vamos pesar. Se caso, pessoal, vocês quiserem fazer maiores, esse modelo é bem fácil, é só ir aumentando as carreiras, tá? Deixa eu zerar aqui. Ó, 271 grama deu essa capa. Então, pode ver que são modelos bem fáceis, econômicos, né? Olha como que vocês viram aqui, ó. Olha que ela fica ótima, ela pega super bem, sabe, no vaso.
Eu tinha falado, pessoal, que eu ia fazer só três peças desse jogo de banheiro, mas eu resolvi fazer a capa da caixa acoplada. Então, não esqueçam de ativar as notificações se vocês são inscritos no canal. Se vocês não forem, se inscreve, ativa as notificações, que o próximo vídeo será a capa da caixa acoplada para fazer jogo com esses tapetes. Então, espero, pessoal, que vocês tenham gostado e entendido. Eu sempre espero que vocês entendam, né, as minhas aulas. Eu aguardo vocês no meu próximo vídeo. Tchau, tchau!